seria legal colocar uma celebridade? Não. E se a gente filmasse o IMIP, mostrando que o IMIP é uma escola só da FPS? Falar sobre a prática, né? Profissional. Eu acho uma cena importante mostrar a tutoria ter 12 estudantes. Simulando bem como é o método ABP. Sempre lidando com os casos clínicos desde o início. Não vai ser uma propaganda, vai ser um filme. Inscrições abertas. Vestibular 2016.1. Tem que ter a data e tem que dizer que as inscrições são online. Venha pra FPS. Venha!